Hey, Vida Lifers! Oi, Vida Lifers! Thank you for coming to watch. Obrigada por vir. Antes da gente começar... Oi, amor! Olha quem veio pra falar oi pra vocês. Oi! Hi! You wanna join? Oh, no, don't have mommy's lipstick. It's not good for you. Un momento. So, you guys know the drill. Like, comment, subscribe. I appreciate it. Vocês sabem, comente, curta, inscreva-se. Bora. We went to Universal Studios Hollywood. A gente foi pro Universal de Hollywood, não de Orlando, gente. Só pra explicar pra vocês. E a coisa que eu mais amo de lá é tipo... Deu branco. De novo. Será que é porque eu tô usando essa blusa branca? A coisa que eu mais gosto é o Jurassic World, que acabou de abrir esse verão. It just opened the Jurassic World this summer. It's my fave. And I was so, so excited for it. So we waited in line, the line was long, 120 minutes, but you know what, go with a friend, eu fui com minha amiga, Mila, and a linha é super grande, mas fazer o que, né, o Jurassic World, gente, não nota esse bichinho aqui, ele tá andando, tô cuidando dele, e ele não para quieto, I'm talking about this, my furry friend, oh my god, Maquinho, he keeps walking around, he's like a T-Rex himself, right, he loves to bite. I don't know why. Wanna say hi? Quer falar oi? Quer falar oi? Wanna say hi to everybody? He's a little shy. Fala oi! Fala oi! He's like a bear. I love him. But continuing. Sorry guys, he's just being so cute right now. I love my Maquinho. His name is Mags. Short for MacGyver. My dad doesn't like it. O nome dele é Mags. Gente, ele tá sendo uma gracinha agora. Olha! Você gosta, hein? Gosta. Okay, where were we? Yes! Let's go see Jurassic World right now! What do you think, Maquinho? Yeah, let's just go see it. We're about to go on the ride. Oi, Amila. Isso é a gente agora, antes de se molhar. Então, tá pronta, menina, pra essa aventura? Bora! Bora, vamos! Here we go, guys! Gente, não é legal? Nossa, eu gritei tanto durante quando a gente tava naquele negócio. When we were in the ride, I screamed so much. There was one part, I knew this part already from Jurassic Park, but I looked up and the guy's like, and I'm like, ah! Yeah, I got scared and I knew that was gonna happen. I definitely enjoyed that they added more to the ending. I'm not gonna give you spoilers. I freaking showed it to you. My God. Durr. Né, Maquinho? Der? Não, he's not responding now. Eu amo como a Universal, igual a Disney, eles põem muito, mas muita atenção nos detalhes. E você vai ver, se você já viu Jurassic World, se não viu, vai ver agora. Super bom. Não tô brava, é que é um bom filme. E eu gosto de um bom filme. Você vai ver muitas partes legais, igual o Blue aparece, the raptor. E o Tyrannosaurus Rex, claro, e o novo dinossauro que eles inventam. E é super legal, gente, que nem... Eu me sinto mesmo que eu tô no filme. Then we went to the mummy. A gente foi pra múmia. E... A gente foi pra múmia e... Eu acho que é um dos meus prediletos também. It's one of my favorites. Jurassic World and múmia. And this boy keeps... What are you eating? You cannot eat that. Oh my god, I keep my eye off, 1 second, and you're eating something you're not supposed to. Dude, he's like a scavenger, he's a rep.
scavenger. Te amo tanto. Vamos continuar da altura? Universal? Bora? Então, gente, vamos ver uma múmia agora. He was this. Oh no, that dress. You can use my navigators to manage these trouble. Uh-oh, gets trouble away. Watch out! It's Ravage! He's after the Allspark! Depois da gente ir na Múmia no Jurassic World e no Transformers, a gente foi pro Harry Potter, que também... Jurassic World e a Múmia são meus prediletos, mas Harry Potter, gente... Primeiro, eles têm a parte que só Harry Potter, você parece que tá lá no mundo realmente... Hi! Opa! Gente, que legal, tem? Potter World, there's a lot of attractions, like you can get your wand, you can go to Witches and Wizards, you know, bakery. It's just really cool. And then there's the rides in the castle. You see the castle and you're like, because it's like, você tá lá, você tá que nem no mundo mesmo. Parece mesmo que tá no Harry Potter e tudo. E quando você vê o castelo, gente do céu, você fica assim, quê? Isso é realidade mesmo ou eu tô sonhando agora? Que já aconteceu comigo. Mas, tipo, você fica sem palavras.
amiga, ela ganhou um bonequinho que parece igualzinho esse molequinho. Ó, vou mostrar pra vocês. Okay, you guys are seeing this dude, right? Now, are they like brothers? No, that's not to eat. Why are you... No, don't do that. No, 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 that's your... No, stop it, Max. No! Okay, so I wanted to show you guys, stop it, Max, how they both look similar, but this guy wants to kill him. Don't kill Ferdinand. He looks like you. He's so cute. And he... Yeah, uh-uh. No. Anyways, guys, thank you for watching. Obrigada por assistir. Por favor... Comente, curta, inscreva-se, like, comment, subscribe, and I'll see you guys next week, new videos every week. Mags, Lasha, what do you think? Anyways, thank you for watching, love you guys, beijos, mua. Stop it, Maquinha, this chico.